Olha, agora, infelizmente, uma notícia triste. Depois de muitas buscas, foi localizado na tarde de hoje o corpo do taxista que estava desaparecido em Passo Fundo desde a manhã de ontem. Desde as primeiras horas da manhã desta segunda-feira, policiais civis e militares realizavam buscas. Denúncias davam conta de que o veículo do taxista que foi encontrado abandonado próximo ao Parque da Roselândia teria circulado por esse local e saído em alta velocidade. No momento em que o carro foi encontrado, os peritos constataram manchas de sangue, o que aumentou a suspeita de que o taxista havia sido vítima de homicídio. Taxistas da cidade acompanharam as buscas durante todo o dia e até realizaram uma manifestação no centro da cidade no início da tarde. A busca dos policiais seguiu por estradas vicinais, matagais e lavouras em busca de pistas. Por volta das 4 horas da tarde, o corpo de Wanderson de Almeida, de 43 anos, foi encontrado nas proximidades de onde o carro foi abandonado, no bairro da Roselândia. A polícia já tem um suspeito de ter cometido o homicídio. Trata-se de um homem de 24 anos, foragido do presídio de Passo Fundo, que tem passagens pela polícia por homicídio, roubo e tráfico de drogas. Esse foi o 22º homicídio deste ano registrado em Passo Fundo.